que os falcões fazem? Vamos rever! O falcão come carne ou capim? Carne, isso! O falcão é mais rápido para correr ou para mergulhar? É isso aí, mergulhar! Eles podem mergulhar a 320 km por hora. 320 km por hora é muito rápido. O falcão é bom em voar ou nadar? Voar, isso. Os falcões não sabem nadar. Quase completamos o quebra-cabeça. O falcão precisa de óculos ou ele tem uma visão muito boa? Isso! Tem uma visão muito boa!